Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Novamente aqui com a sua dica de jogo grátis aí de quinta, de toda quinta-feira, digamos assim. Temos aí dois jogos grátis na loja da Epic Games. Um deles é uma coleção, Homeworld Remastered Collection, e o Severed Steel é o segundo jogo aí. E esse jogo já foi dado anteriormente. Homeworld e Severed Steel aí estarão grátis aí até o dia 3 de agosto, quando entram aí dois jogos que infelizmente já foram dados, que é o Balloons TD6 e o Loop Hero. O Balloon aqui já está na minha biblioteca e eu não comprei, e tem aqui também o Loop Hero. Esse jogo aqui é bem interessante, inclusive está em promoção, mas espera aí até semana que vem, né? Ele é bem legalzinho, cheguei a jogar no Xbox, estava ou está no Xbox Game Pass, não tenho certeza, mas é bem interessante, então não deixe pegar semana que vem, se você ainda não tem, é lógico. E vamos dar uma olhada aí no Homeworld Remastered Collection e no Severed Steel aí, que já foi dado, infelizmente. Homeworld Remastered Collection é uma coleção aí, esse jogo aqui está cheirando aqui a estratégia, vamos dar uma olhada, não olhei ainda. Jogos para um jogador, multijogador e gêneros xablau, estratégia. Então, é um jogo aí, ou uma coleção de jogos aí, de estratégia, Homeworld Remastered Collection. Normalmente custa aí R$63,99, vai estar grátis até o dia 3 de agosto. Foi lançado aqui na loja da Epic em 2023, não tem o lançamento original. É para Windows, somente para Windows. Mínimo para rodar o Windows Vista, processador aí dual core de 2,2 GHz, 1 GB de memória RAM. Então isso aqui já indica que é um jogo bastante, digamos, um tanto quanto antigo, né? Vou tirar o rodapé aqui. 1 GB de memória RAM, 20 GB que ocupa no HD. Ele pede aí uma GeForce 8800 GTS de 512 MB, então é bem antigo mesmo. O Radeon HD 4800 também com 512 MB. É lógico, exige uma conta na Epic Games e que você esteja logado na internet para jogar esse jogo. O áudio é inglês e texto, várias línguas menos português. Nem português do Brasil, nem português nenhum. Tem conquistas, o que mais a gente pode falar desse jogo? Tem DLCs? Não, nem aparecem as DLCs aqui. Então esse jogo... Tá aí o Homeworld Remastered Collection e o Severed Steel, eu já tenho, já tá na minha biblioteca, normalmente custa R$47,49. É o jogo aí que eu escolhi para colocar no trailer, colocar na thumb e tal, tem mais apelo, acho que é bem mais interessante do que colocar o Homeworld. É o jogo aí de 2021, tá aí para Windows, somente para Windows. O que mais aqui? Ação, indie, são gêneros, características aqui, compatível com controle, conquistas e jogos para um jogador, quer dizer, um jogo de campanha, somente não tem aí multiplayer. O jogo base está grátis, tem aí uma edição deluxe e complementos, trilha sonora e tem também o artbook que está gratuito, inclusive está na minha biblioteca. O que mais a gente pode ver aqui? O menu para rodar, Windows 10 Dual Core, é o processador, 8 GB de memória RAM, NVIDIA 750 equivalente, idiomas, aí, áudio em inglês e legendas e texto, menus, etc., em várias línguas, inclusive português e português do Brasil. Quem diria, hein? Tem dois portugueses aqui. Então é isso. Semana que vem não deixe de acompanhar aqui os vídeos, coloca aí, ativa o sininho. Teremos aí o Balloons TD6 e o Loop Hero, que é um jogo bem interessante, eu joguei no Xbox. Não perca aí semana que vem se você ainda não tem, e dá aquela força se você já tem, por favor dê um like nesse vídeo, se inscreva no canal e assista aí os próximos. E é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido. Até a próxima. Deixa o like, como eu disse. E não esquece aí de se inscrever se ainda não é inscrito. Se você tiver aí uma conta pública do YouTube, né? Do Google YouTube, que permite que você
que as pessoas vejam em quais canais você está cadastrado aí, eu me inscrevo de volta. Caso contrário, não tem como. E é isso, muito obrigado, até a próxima. Falou!